subir? Choradeira? Ah, cara. Quase em cima, triplete. Quase em triplete. O doble. Opa! Vamos, cara! Agora. Agora é dourado, só ninguém. Não sei se era esse. Sim, dourado. É? Sim. Ah, mira lá, tu senhora, se tá mordido. Vite. Opa! Vai levantar. Oh! Cabuloso! Ei, naco, velho gajo! Cabuloso! Ó, oh, cabuloso! Dele roubar a sábana. Não, mas vamos. Tinha a mão saber que uma vez meu papai e outro estavam roubando sábana. El hijo del señor que me mostraste. É. Pero solo con la pateja y una plomada. Che, y le escapó de uno y pegó aquí mi papá. Volvieron a la cuestión. A ver. No ficou nada bacana. Bueno, no me hizo más caído. Aquí pateó todo. ¿Este estaba marcado? Não, sim, dourado, arena. Dourado? Sim, hein? Que beleza, hein? E era pesado. Vamos de volta aí. Era pesado. Certo? Eu vou ter que ver uma sagitra pra. Se ele bater. Nossa, tu meteu uma fisgada todão, né? Minha vara é mole. Ai, minha vara é mole. Puta. Bem putão. E agora? Vai subir? Choradeira? Ah, cabuloso! Cravei. Cravou. Oh, oh! Ah, ah, oh. É o The King of Palamedes e Sábalos. Tchê, o cara é violento. É violento, rapaz. Ele crava a escama de sábalo assim, ó. Como se fosse uma agulha numa roupa. É violentíssimo. Não é à toa que ele é o cabuloso de Todão. Não, é à toa que ele é o cabuloso do Pedrito. Tomei um pique. Torci. Acá atrás, na verdade. Aí tem um palo. Quase. Levaste? Sim. La categoria. Ah, cabulosinho. Sim, lindo tiro também. Lindo. Merecia uma douradeira. É. Ele chega e bota, não quer saber se tem qual, se não tem. Não. A tua é meia água. A minha babeluda não tocou. Agora sim, cabuloso. Entrou, cabulosinho. Dourado, dourado. Dourado, dourado. Te falei que naquele pau tu ia tirar um. Tu ia tirar um sábalo. Cacos de sábalo. É um sábalo velho monaio, Fabrício. Estilo de Fabrício, sabe? Olha aí. Não, sério, olha aí. Você foi? Ah, cabulosinho. Vai pra onde você ir? Oh! Agora! Agora é dourado. Agora é douradeira, tá ligado, cabulosinho? Tá. É pequeno, mas é dourado. Mas é teu. Mas é meu. Levanta, rapaz. Ninheiragem. Seu bagaceira. Não vem os olhos gordos lá, feta. Mano, Ramona agora entrou em nossa casa, Ramona. No baitcasting. No baitcasting.
Vem pra cá, vagabundo. Ah, sim, sim. Ah, já derrube ele no máximo. Cabuloso. Não, agora não. Mais agarrado que amor de prima. Tava velha. Velha sem uso. Enferrujou. Quebrou. Não, um naco cabuloso. Mascaco de Grumatã, então. Mascaco de Grumatã. Ó, ó. Olha o coraçãozinho. Ah, cabuloso. Aí, cabuloso. Olha a varinha aqui, ó. Sapucaia. Ou vai levantar, não é? Ah, não, não vai levantar. Abaixa, hein? Vamos tirar aí, vó. Vai que, né? Isso aqui tudo é Paraná. Tem dourado aí dentro. Ah, tu foi pra meia água. Tia Ramon, quantos quilos tem um sábado desse? Olha lá. Ah, vamos de volta. Tira uma ferrada. Ai, que madeira, cara. Era douradeira, então é. Tem mais de um ali, senão é o pau. É douradeira. Então, pega um rápido. Pega um rápido, vê que não. Chiquito. Ah. Passou pela rama. Sério? Sim. Passou pela rama. Não se saiu? Sim, sim, tá vindo. Dourado, não sei se era esse. Sim, dourado. É? Sim. Ah, mira lá, tu senhora, se tá mordido. Mire. Opa. Vai levantar. Oh! Cabuloso! Ei, naco, velho, gajo! Tá ligado aqui os números, Ramon? É? Tá ligado os números? Sim. Fazendo duplo, então. Dale, cabulosinho! Ele não tá vindo pra cá, né? Não. Tá sim. Tem uns pau ali, tem uns pau ali. Monaia, cabuloso. Pera aí, cabuloso, pula tu aí. Levanta o teu aí. Passa, levanta passa. Teu aí, cabuloso. Passa, passa. Não, eu tô por baixo. É um lock em galo, me filmem. Filma eu, Galvão. Desenrosca você, cabuloso. Naco, cabulosinho. Tchê, ontem eu me lembro que no Dourado eu acho que faltou mandar um abraço pro Diego e pra Georgia da Sagitra. Ah, sim. Tá aqui, ó, com a isca deles, né, cara? Sagitra, iscas artificiais. Que rico, bicho. É os brasileiros fazendo sucesso na Argentina também. Com a varinha 817. Toda esportividade em Dourado. Dei empedrado aqui com o guia Ramon Rara. Bem agarrado, nem te assusta. Será que tá? Tá atravessado na boca. Eu não vi. Com as duas garateias dentro da boca, eu acho. Graças, Ramon. Três toques e ao quarto. E ao quarto ele veio. Viste que puse já de novo. Vamos sacar esse pra pegar mais. Ih, lindo! Ih, lindo! Hermoso! Tinha um lerte. Vou trocar. Eu vou colocar a criança. Deu. Vou botar uma cor cítrica dela. Olha aqui, Ramon. O trabalho dessa cama. Pode pegar com essa pra mim, gente? Cabuloso! Detodão, né, cara? Que detodão! Esse foi detodão. Cabuloso, aí. Né? Ah, não, é o sábado, é o sábado. Senão nós ia fazer uma. Não, o sábado ia pegar na superfície, tu tá louco! Não, mas não, não era superfície, não, não. Ah, ah, bueno! Aí eu troquei, era isso. Mó, inaco, né? Monaia, cabuloso! Tá porra! Aí, rapaz. Eita porra! Vou não, passar pra lá, passar pra trás. É... Olha o sol. 7 quilos. 6 quilos. Segura! Cabuloso! Amarelo, velho. No bait, hein?
Impressionante, cara. A ver, dame. Oh, ahí está, ahí. Ahí está. Aí saiu de cá. Corzinha matadeira, verdinha. Aí os negros estão loucos. É, eita, volta pra água rapidão. Que lindo, amarelo. Vai-te embora, irmão. Vai-te embora, irmão. Pô. Esse era novo? Ou tinha? Sim, novo. Vamos ver. A ver. Vem, vem de novo! Ó, oh, é bom! E é bom! Doble cabuloso! Ah, escapou o teu! Olha lá que torre! Tinha esquia, matou! Tinha não, era pra ser triplete, cara, me escapou, meu! Ramon! A galera do Fly só indicou eles pra nós! Espera aí que eu vou ter um trocado de lugar! Ah, cabuloso! Isca matadeira pro bait. Não tem. Quase saiu um triplê. Por causa dela isca. Sobe amarelo. Dale, Ramon. O guia top das galáxias. Quase triplete. Doble! Doble! Doblete! Ah, esse ali, ó. Sim, foi muito na caída aqui. Ih, bicho forte! Não, vamos zerar o joguinho agora. Vamos zerar o joguinho. Que loucura, cara. Mas que bicho forte! Linhazinha 023 da Crawl. 9 fios. New Sole nos douradeira. Sobe. Sobe, rapaz. Sobe, cabuloso. Tremendo pique, hein? Opa! Vamos, cara! Ah, tem que embarcar agora, esse meu tá por baixo. Vou deixar ele planchar, agora tu cansa o teu, vou trazer ele pra cá. Eita, dá-lhe cabuloso, pega o teu. Ai, fotão, com dublê dessa sagitra. Cadê o boga? Cadê o... Doblete de dourado. Doblete de dourado. Teu bicho tá aqui embaixo, vai rodar. Passa ele pra lá. Tá, o meu tá agarrado, o meu não sai mais daqui. Aí está o outro, aí está um. Aí está o outro. Deixa eu ver se pra frente. Dá-lhe o triplete, é cabuloso. Vamos tentar. Que hermoso animal que temos aí, bro. Quanto que era? Ai, capaz. É o mesmo que o outro. Por aí um pouquinho mais grande. Outro animal cabuloso. Tá agarrado! Tá agarrado! Tá agarrado! Para aí! Para, irmão! Que isso! Cuidado aí comigo! Sim, sim! Agorizado! Dublê de dourado! Zisca Sagitra detonando na Argentina! Aê, gurizada! Douradinho, esquinha Sagitra matando a pau. E o Guto Velho vai com o outro ali, ó. Aí. Vem pra cá, Guto Velho. Vamos lá, para. Eu vou oxigenando ele. E solto.
Pode ir embora. Bate aqui, cara. Cabuloso. Não, mandamos bem pra caralho. Vou te dar, vai ser um banho de Jack pra aquele outro. Pro tio do Fabrício. Esse bem pro pode. Curtinho o gole dele. Aí tá. Cabuloso, comemoração. Comemoração do dublê de dourada, cabuloso. Nosso guia eu vou virar por cima dele. Não, o guia ele é ninja, ele é guru, ele é neto dos magos. Guto velho, comemoração. Eu acho que isso queima, hein? Que me importa. Comemoração, tio Valdemar. Bota um pouquinho aqui pro meu santo, aqui no bonézinho que eu falei que ia dar sorte. Ah, cabuloso. Oh! Não, não, Paulo não pula. Paulo não pula, cabuloso. Então será que ele ficou aí? É, é. É tipo, Paulo ali. Quem é que vai entrar com o dublê agora? Quem é que vai entrar com dublê, cabuloso? Para que seja o tio Fabrício, né, galo? Vamos lá, cabuloso. Dá de todom. Vamos tirar esse bicho rápido. Ah, guriza! Cara, cabuloso! Mal domado! Sagitra já vai no segundo de arrancada. Para, mal domado. Dá um sorriso, cara. Opa, Ramon pegou. Ele é a taura, não adianta. Ah, chiquito, velho. Tá filmando, ó? Tá tirando foto. Eu vou fazer um... Foto. Tirou foto minha? Tirei. Com o Ramon. Aqui, ó. Aí, aí, gurizada. Mais um douradinho. Opa. Aí. Triplete! Triplete, cabuloso! Triplete agarrado! Eles vão brincar de tomar Jack, né, Ramon? Para, malandro! Vai quebrar seus dentes! Para, malandro! Tia, agora o brinquedo ficou bom, hein? Mas bah! Tá violante 100%. Empresta o... Embora, irmão velho, vai dar alegria para outro. Aí, Ramon, fique lindo, mira. Tchê, Ramon. Toma um pouquinho, guris. Não se assusta. Aí, aí, aí. Aí. E aí? Oh, opa! Bicho bom! Opa! Aí, opa! Sai, baixa, baixa aí, não é show! Doblé! Não sei se dele não é pallet. Não, não. Não, não. Se é peixe, é. Agora não sei se é. Yeah. Olha, olha a isca. Não, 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 não. Ah, escapou um naco. Não passa nada. Agora vou pro meu lugar, cabuloso. Ó, viste? Oh. Ah, perdi aquele grande. Pero no cine está llegando. Sí. Mañana va a tener 400 lanchas, sí. Se nós não ficar e vir. 401, né? Eu não tenho. Eu me mando em mim mesmo. Pique. Pique de novo. É muito, muito. Demasiado. Zeramos o joguinho. Mas bar... Ah, mas isso é uma barca encalhada. Uma maneiragem que os galos fizeram. Esse aí foi... Que cagada. Tomou muito Jack? Era, amor. Piloteiro tomou muito Jack e entrou na... Que cagada, bem linda. Desculpa, cara, que eu tô com douradeira, né, galo?
Então deixa eu passar por baixo aqui, Vitinho. Espera aí que eu vou pra aí. Aqui. Aqui não, não, aqui. Ah, tá. Isso, vem, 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 vem. Vem, vem. Vem pra cá. Não, não sábado, não sábado. Bárbaro, mas caco de sábado? É. Agora é um soroba. É? Imagina embaixo daquela estrada aí. Vamos lá. E você tranquilo. Oh! Né? Tá aqui, cabuloso! Deu, agora tá agarrado. Não, dourado. Não, mas eu tô dourado. Trancado aqui, ó. Eu tô trancado aqui. Dourado? Acho que não. Tá trancado aqui. Tá trancado ali. Sim. Não, tá. Ah, valeu. Ah, não tinha tirado ainda. Deixa comigo. Pode ir indo pra lá. Deixa comigo. Cacos? Opa, encoxada. Agarrou na boca, menino. Pois é. Sabe alô pela boca? Quase não, merece uma não, foto. Né? Mas esperou, não comeu. Não. Ali, ó. Comeu, menino? Comeu. Comeu? Não. Comeu, menino? Esse merece uma foto, boludo. Ah, não, para aí. Pode ir, mas não tô escalando. Comeu sim. Tá contigo. Mostra aqui pra câmera só. Comeu? Vende? Sabe alô pela boca? Cacos de sábalo. Traca, cabulosinho. Vamos? Vamos, vamos. Vamos. Tá na hora. Tá. Não, é sempre. Não existe. Olha lá, vamos ali dar mais uma. Vamos, sempre. Vocês falaram, vamos, achei que tava passinha na água. Agora... vamos desmanchar o material. De todo. É de todo, mãe, do Paraná. Abraço, cabulão! Valeu! Cabulosinho! Dourados loucos! A loucura dos dourados! Nós lavamos, hein? Hã? É? Nós lavamos. Fechando de todão. Aqui até me enganchei. Fechando de todão. Eita, cabulão! É cabulão! Ramon, nós colocou na ninheira deles, né? Ai, cabuloso! Dá teu é, tchau pro Paranazão! Alegria. Ramon, graças. Aqui, ó. Uma salva de palmas, seu Ramon. Vamos fechando com esse pôr do sol do Paranazão. Vem o bagual. Até mais, gurizada.